Capítulo 9. A Senhora dos Mortos. O primeiro zumbi surgiu diante de Jezebel logo que ela abandonou o rádio. Ela dispunha apenas de uma faca como arma, mas tampouco era hábil em utilizá-la. Quando a fera avançou sobre ela, empurrando-a contra a parede, Jezebel reagiu por puro instinto. Ao bater as costas contra o concreto, ela aplicou uma facada de baixo para cima, enfiando a lâmina no queixo e fazendo-a penetrar até o cérebro do ser, que caiu fulminado no chão, salpicando suas roupas de sangue. Jezebel correu para a sala, que já estava lotada de zumbis, e encontrou várias criaturas deformadas, com rostos e corpos destruídos. Correu com a faca em punho entre os zumbis que se esticavam tentando agarrá-la. No íntimo, ela já havia se entregado, mas as pernas possuíam vontade própria, impulsionadas pela adrenalina e o instinto de sobrevivência. Quando Jezebel quase chegava à cozinha, que daria acesso à porta dos fundos e talvez lhe permitisse alguma chance de escapatória, uma zumbi, uma mulher negra de uns 40 anos, a agarrou pelos cabelos encaracolados. Puxou com força impressionante, quase lançando Jezebel ao chão. Quando ela se desequilibrou, a mulher maltrapilha e de olhos mortos agarrou seu braço esquerdo e mordeu com violência, rompendo inúmeros nervos e veias. Jezebel gritou de dor e seu sangue jorrou na parede, manchando tudo de vermelho. Ferida, ela golpeou da direita para a esquerda com a faca, que entrou pela têmpora da zumbi, que desabou no chão, soltando seu braço dilacerado. Jezebel voltou a correr, saindo pela cozinha e ganhando a rua. Na entrada da casa encontrou mais zumbis. De alguma forma, as criaturas eram atraídas por aquelas aglomerações. Eram muitos, vindos de diversas direções. Jezebel começou a sentir a respiração cada vez mais pesada e o corpo ficando entorpecido junto com uma enorme vontade de vomitar. Sabia estar infectada. Já vira aquilo acontecer. Em breve, aquele pesadelo terminaria e uma nova e desconhecida fase começaria. Pensou em se matar, mas não tinha coragem. Só rezava para que tudo acabasse. Tinha esperanças de que aqueles seres não guardassem lembranças, vontades ou medos. Fossem apenas cascas ocas e mortas. A consciência já falhava. Sabia que estava prestes a se transformar. Jezebel corria pela Avenida Oswaldo Aranha, que ficava no centro de Canela, afastando-se dos zumbis que a perseguiam. Outros surgiam nas ruas transversais e se juntavam aos seus perseguidores. Mas logo, ela só conseguia andar. Suas forças estavam se esvaindo rapidamente. Ela venceu os quase 1.000 metros que separavam a casa do seu pai do prédio em que vinha se escondendo por todos aqueles meses, na rua Felisberto Soares. Era um edifício antigo que se tornara seguro, pois sua única entrada fora bloqueada por um ônibus capotado. Uma escada apoiada à sacada do primeiro andar nos fundos do prédio garantia o acesso e mantinha os zumbis longe. Assim, Jezebel conseguiu resistir tanto tempo, mas agora não seria mais preciso. Só não queria servir de refeição enquanto tivesse alguma lucidez. Subiu na escada com dificuldade, enquanto seus perseguidores buscavam entrar no prédio por todas as portas e janelas. Suas mãos tremiam, a cabeça girava, seu corpo inteiro ardia em febre. Sentia que um buraco negro se abrira sob seus pés e tentava tragá-la para seu interior. Num último esforço sobre-humano, Jezebel abriu o engate da escada, derrubando-a no meio dos seres frustrados que a observavam do térreo ferozes. Normalmente ela puxava-a para cima, mas não tinha forças para fazê-lo, nem via mais necessidade. Aquela seria uma viagem só de ida. Ao entrar no apartamento, Jezebel caiu de joelhos arfando. Sentia a boca amarga e acabou vomitando suco gástrico e saliva porque não comia nada havia mais de 24 horas. Praticamente se arrastou até a sala daquele apartamentinho que fora sua morada por quase um ano. Nada daquilo lhe pertencia. Mas depois de tanto tempo, tudo parecia tão familiar. Os quadros, os móveis, os eletrodomésticos que nunca mais foram ligados, todos os seus companheiros, naquele longo período de solidão. Na sala, Jezebel finalmente caiu diante da mesa de centro, na qual havia a única coisa que ela levara da casa do pai. Um porta-retratos com uma foto da família. Ela, o pai
e Isabel. Ao fundo, a belíssima Cachoeira do Caracol, famoso ponto turístico da cidade. Uma lembrança persistente de uma época feliz que estava morta para sempre. Isabel. Jezebel sussurrou e, por fim, sua alma desabou em direção ao vazio. Naquele último instante, usando o fio de vida, ela fez o porta-retratos tombar para frente e seu corpo caiu inerte no meio da sala. Isabel saiu da sala de rádio alucinada, decidida a matar Ivan com as próprias mãos. Iria esganá-lo, sufocá-lo, fazê-lo pagar com sangue por todo o sofrimento que ele causara. Ela correu descontrolada até o posto de saúde, o último lugar em que o vira. Não queria chamar a atenção. Aquele condomínio estava lotado de pessoas armadas e qualquer uma poderia detê-la facilmente. Encontrou Sandra, que vestia jaleco branco porque estava realizando atendimentos e acabara de cuidar de um paciente. Sandra se mantinha muito ocupada desde que retornara de Taubaté. Eram inúmeros sobreviventes e entes queridos dos soldados mortos com os nervos em frangalhos desde a desastrosa campanha na cidade vizinha. E os pacientes não paravam de chegar. O clima do condomínio inteiro era de pesar. Sandra sorriu ao vê-la, mas logo notou que algo estava errado. Olá, Isabel. Como você está? Posso ajudar? Sandra franziu a testa. Preciso falar com Ivan. Ele ainda está aqui? Isabel perguntou, tropeçando nas palavras. Não, ele acabou de ir para casa. Sandra a olhava preocupada. Você sabe onde ele mora? Isabel, muito agitada, tentava não transparecer sua motivação. Na primeira rua à direita, num sobrado grande de tijolos aparentes. Tem certeza de que está tudo bem? Sandra insistiu. Está tudo bem, sim. Só preciso falar com ele. É urgente. Obrigada, Sandra. E Isabel saiu às pressas. Sandra teve um mau pressentimento. Esperava que Isabel não fizesse nenhuma besteira, nem tivesse outro ataque de fúria contra ele. Ivan podia ter vários defeitos, mas todos eram gratos pela criação daquela comunidade, fruto de sua liderança firme. Se Isabel fizesse algo para prejudicá-lo, muitas pessoas ficariam contra ela. Isabel saiu andando normalmente pela rua até virar a esquina, depois recomeçou a correr. Estava desarmada. Possuir uma arma era uma prerrogativa dos soldados. E ela não possuía esse status, apesar de ter ajudado no cerco ao quartel de Taubaté. Não sabia o que poderia fazer. Era guiada por ódio. Não conseguia raciocinar direito. Quando se aproximou, viu Ivan no quintal em frente à sua casa brincando com os filhos. Eram mais de meia dúzia de crianças correndo atrás do pai numa brincadeira de pega-pega. Então elas o agarraram, derrubaram-no no gramado e subiram nele gargalhando. Ivan gritava e ria enquanto era esmagado pelos filhos. Era um momento raro. Ele precisava dar um pouco de atenção para as crianças, apesar de toda a preocupação com Estela e com toda a comunidade de sobreviventes. Ao presenciar aquela cena, Isabel estacou. Esperava encontrar um monstro, não um pai de família. Era muito mais fácil imaginá-lo como um ser sem alma. Ela já havia esquecido daquela particularidade da vida de Ivan. As crianças descalças riam e gritavam. Uma menininha de cerca de 7 anos se pendurou no pescoço dele, enchendo-o de beijos. Isabel se apoiou no porta-malas de um carro estacionado ali na rua, um Vectra sujo de pó, provavelmente abandonado por quase um ano inteiro. Então recomeçou a soluçar. Até mesmo o alívio da vingança estava lhe sendo negado. Não podia fazer aquilo. Não tinha coragem de tirar a vida de quem quer que fosse, muito menos de um pai de família, ainda mais diante dos filhos. Ela se sentou no asfalto, abraçou os joelhos e chorou até não aguentar mais. Jezebel se mexeu no meio da sala. Primeiro, apoiou as duas mãos no chão, ficando de quatro. Em seguida, ergueu o tronco ainda de joelhos. Esticou-se toda, espreguiçando-se, retesando os músculos e fazendo os ossos estalarem. Virou a cabeça para cima e para os lados, relaxando a musculatura do pescoço. Por fim, colocou-se de pé sem maiores dificuldades. Caminhou até o meio da sala, olhando tudo ao redor. Sentia um certo torpor, um pouco de curiosidade misturada a uma sensação de despreocupação e leveza. Sua expressão era serena, mas tinha mais. Quando chegou diante do espelho, próximo à mesa de jantar, deparou com o próprio reflexo.
Seus olhos, antes vívidos, agora eram brancos e leitosos. Mas, em vez de leveza e paz, aqueles eram olhos de um ser tocado pela maldição. Ela virou a cabeça de lado e ficou olhando sua imagem como uma criança parada diante de um brinquedo fascinante. E, sem nenhum movimento diferente, o espelho rachou de cima a baixo. Jezebel piscou diante daquela cena, mas não se surpreendeu. Passou os dedos com suavidade sobre o espelho partido, admirando a perfeição da fratura. Ele se quebrara de forma tão precisa, uma rachadura em linha reta exatamente no meio, dividindo-o em partes iguais. Quando mirou o próprio rosto de novo, Jezebel parou. Ficou observando, sobretudo sua nova face transformada, tocando-a com as mãos. E o olhar, que antes mostrava uma expressão vazia, se transformou em fúria macabra, e o espelho explodiu, despedaçando-se em milhares de cacos que voaram pelo apartamento. O que sobrou da enorme peça despencou da parede, batendo no piso e soltando um estrondo e rachando a grossa moldura. Jezebel então virou-se na direção da sacada do apartamento, disposta a observar a rua. A porta-balcão vivia fechada e ainda sob a proteção das cortinas cerradas, para que os zumbis não soubessem que aquele lugar era habitado. Ao chegar a menos de 2 metros de distância, a porta-balcão explodiu de dentro para fora, destruindo a parede, a mureta de proteção e fazendo com que toda a sacada desabasse sobre o ônibus capotado que mantinha a entrada principal lacrada. A cortina, arrancada com a explosão, voou para fora e foi parar a alguns metros de distância do prédio. O barulho chamou a atenção de vários zumbis, inclusive de alguns dos que perseguiram Jezebel momentos antes. Eles começaram a caminhar até a frente parcialmente destruída do prédio. Jezebel olhou a rua, aproximando-se demais da beirada. Mais um passo e despencaria sobre o ônibus. Ela virou-se de costas e rumou até a porta da sala, que rangeu nas dobradiças até arrebentarem, fazendo toda a peça de madeira cair para dentro, arrancando lascas do batente. Jezebel pisou sobre ela e seguiu em frente, ganhando o corredor. A porta corta-fogo que levava às escadas abriu-se sozinha, então ela começou a descer os degraus com relativa suavidade. À medida que Jezebel descia, as lâmpadas do teto explodiam à sua passagem, cobrindo os degraus de cacos de vidro, e os corrimãos de metal começaram a se dobrar como se fossem feitos de material flexível, rachando as paredes. Quando Jezebel chegou ao hall de entrada do edifício, um espaço pequeno e escuro, com uma pequena recepção e um sofá, surgiu um zumbi que fez menção de aproximar-se dela. Então, o que se pôde ver foi a criatura sendo arremessada pela porta de vidro da entrada, passando por cima do ônibus capotado. Jezebel produziu esse efeito sem sequer tocá-lo ou mover um único músculo. Ela caminhava indiferente a tudo, partindo da entrada do prédio. Mas aquela serenidade era apenas aparente. Por dentro, Jezebel fervia de ódio. Parecia que espumava. E quando estava a cerca de 5 passos do edifício, um estrondo alto, como uma detonação de dinamite, fez tudo tremer e a parte frontal do edifício explodiu, destruindo toda a fachada. O ônibus foi arremessado longe, girando no ar e batendo no chão, cerca de 20 metros à frente. Aterrissou sob as rodas, mas logo oscilou e tombou de lado, fazendo as poltronas se soltarem dentro do veículo e se esparramarem pelo assoalho. Uma grossa coluna de fumaça e poeira subiu ao céu, como se preparassem o caminho. Diversas criaturas começaram a rumar em direção de Jezebel, mas apenas a acompanhavam. Ela caminhava à frente. Das ruas perpendiculares, das casas, lojas, dos postos de gasolina, de todas as partes, mortos-vivos eram atraídos em sua direção. E logo se juntavam à massa de seres que a seguiam. Ao passar pelo próximo quarteirão, as lojas começaram a explodir em sequência. Cacos de vidros e fragmentos de móveis e ferragens voavam em meio à fumaça e à poeira. Em diversas partes do percurso, havia carros, ônibus e caminhões abandonados no meio da via, alguns batidos, outros apenas largados. Ela se aproximava e os veículos eram lançados nas alturas, tombando sobre as calçadas ou mesmo sobre outros carros, desobstruindo o caminho. Quando chegaram ao cruzamento com uma avenida, Jezebel parou e foi imitada pela massa de criaturas que a acompanhavam. Ao olhar para o lado, ela viu, algumas centenas de metros adiante, a via lotada de veículos parados, na certa em função de algum congestionamento causado no momento clímax da transformação promovida pelo planeta absinto.
Então, a pista se descolou do chão, como se fosse uma gigantesca cobra de asfalto, erguendo e sacudindo os diversos veículos como se não passassem de brinquedos que começaram a despencar. Quando isso aconteceu, podia-se ouvir um grotesco som de rocha se partindo. Um caminhão-tanque caiu e se espatifou no solo, explodindo numa bola de fogo e fumaça negra de centenas de metros de altura. O chão começou a tremer, os bueiros a explodir, arremessando as pesadas tampas de ferro nas alturas, e rachaduras surgiram por toda a avenida. Parecia que a qualquer momento uma fenda gigante apareceria e engoliria tudo. Os postes de iluminação tombavam um atrás do outro como peças de dominó, lançando cabos de energia e pequenas explosões por todos os lados. Enfim, Jezebel chegou à frente da casa que fora sua morada e de seu pai. Quando olhou para trás, mais de 1.500 zumbis a seguiam. Uma parcela significativa da população de criaturas da cidade. Caminhavam em silêncio e, cada vez mais, outras surgiam, como que atraídas por um imã irresistível. Jezebel se aproximou da casa e os portões se dobraram. A porta da sala caiu para o lado de dentro, junto com o batente, levando parte da parede também ao chão. As criaturas lá dentro, ao avistar Jezebel, saíram sem produzir ruído, deixando a residência vazia. Então, ela entrou. O inferno, naquele momento, sem dúvida, explodia em festa. O anticristo agora caminhava pela terra. O profano finalmente havia sido desencadeado. Jezebel entrou na sala onde estava o rádio do seu pai e seu rosto se contorceu numa careta de ódio. O aparelho foi ligado instantaneamente e ela se sentou diante do microfone que foi acionado num passe de mágica, fazendo o som de estática surgir em outro aparelho a mais de 1.000 quilômetros de distância. A energia que agora ela emanava fazia as paredes da casa tremer. Nesse momento, o lustre da sala despencou do teto, espatifando-se na mesa de jantar, e todas as portas da casa começaram a bater fora de controle. Sofás, poltronas e todos os demais móveis eram sacudidos e flutuavam, atingindo o teto. Ariadne não fazia ideia do que significava aquela barulheira saindo pelos alto-falantes do rádio do condomínio Colinas. Acabaram de substituir o microfone destruído por Isabel no seu acesso de raiva. Então, ela descartou o problema no aparelho. Assim, ela começou a ouvir um som que no início parecia um assovio feito de metal. E sentiu o sangue gelar, como se todo o mal do mundo estivesse do outro lado da linha. Ariadne reuniu coragem diante daquela sensação e apertou o botão do microfone, acionando o comunicador. Aqui é o condomínio Colinas. Tem alguém aí? Perguntou insegura, sem saber ao certo o porquê. Quando ela falou, um estrondo gigantesco surgiu do outro lado, resultado de centenas de móveis e objetos desabando ao mesmo tempo no chão da casa, que fora o lar de Jezebel e sua família. Depois disso, todos os ruídos cessaram, ou quase todos. Ariadne conseguia ouvir ao fundo o som de uma respiração pesada, gutural. Aqui é o condomínio Colinas. Tem alguém aí? Ariadne insistiu instintivamente, torcendo para que ninguém respondesse. O que ela ouviu em seguida, porém, encheu seu coração de terror e seria lembrado onde quer que houvesse um ser humano que guardasse a mais vaga lembrança daqueles dias em que o mal passou a vagar livre pelo mundo. Eu quero falar com esse desgraçado que vocês chamam de Ivan. Jezebel ordenou com uma voz rasgada, estridente, metálica, carregada de fúria. Continua.